É, realmente aqui, né, no calculador de injeção, não tem nada de defeito, ó. A gente vê que não tem nada de defeito. A gente tem um defeito aqui de airbag, defeito de climatização, né, alguns defeitos aí relacionados à BSI, mas no sistema de injeção não tem nada. E agora, galera? O osciloscópio aí, ó, engatado no carro, não grava nada de defeito e o carro não tem potência. Segundo o cliente, já foi ver, feito várias coisas nesse carro, né? Foi até aberto o cabeçote desse carro, a gente viu ali que foi botado, tirado a junta original de chapa e botado uma junta de fibra, que os mecânicos ainda insistem em colocar esse tipo de coisa. Quer saber qual é o defeito desse carro? Já vou contar para vocês. Roda a vinheta. Então é isso aí, pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Undercar Service, a sua oficina especializada nas marcas Peugeot, Citroën DS, situada aqui na cidade de Itajaí, Santa Catarina. Quer trazer o seu Peugeot Citroën DS para fazer aquela manutenção com a gente? Fazer essa manutenção que a gente mostra nos vídeos, os procedimentos? Vou deixar aqui embaixo, então, na descrição do vídeo, então, o contato para o agendamento. É só falar com a Bianca, né? Falar o que você quer fazer no seu veículo, ela te dá um pré-orçamento, agenda e você traz o seu veículo aqui para a gente fazer um diagnóstico no seu veículo e fazer um serviço bem bacana, igual a gente mostra aqui nos vídeos, tá? Para você também que quer se tornar reparador de transmissão automática L4, pois é, no próximo ano aí, lá para março, já tem o nosso próximo treinamento. Entre em contato lá na nossa loja também, através do undercarpart.com.br, tem a barra lá treinamento. Também se quiser botar direto no Google, é só botar Undercar Treinamento, vai direto para a página. Lá tem os valores do treinamento, as datas, e eu espero você para estar fazendo junto esse treinamento com a gente e começar o ano aí de 2020 já com novos pensamentos e nova mudança aí na sua empresa, aumentando o ticket médio dela. Então, como eu falei para vocês, veículo de hoje então, Peugeot 208, esse carro aqui, o cliente se queixa que ele está perdendo potência. Esse veículo foi substituído, foi feito retífica de cabeçote, né? O pessoal que fez a retífica de cabeçote desse carro utilizou uma junta de amianto, né? A junta de fibra. Deixa eu pegar uma lâmpada aqui, que a gente consegue ver melhor aí. Consegui mostrar para vocês o ponto que está. Vamos ver se a gente consegue pegar um ponto aqui que eu vi ela. Ó, pra vocês verem aqui, ó, bem na pontinha aqui, ó, no canto aqui onde é que tá o meu dedo, vocês vão ver ali, ó, que a junta ela é de fibra, ó. Bem lá no pontinho lá, ó, bem onde é que tá o meu dedo aqui, ó, ó, aqui, ó, bem na ponta aqui também, onde vocês vão ver que é uma junta de fibra, não é uma junta de chapa. Essa parte que tá aparecendo aqui, ó, é a parte inferior do cabeçote, ou seja, essa junta aqui, ó, ela tá dando até uma diferença aqui, ó, que geralmente a junta nova ela passa um pouco para fora aqui então, tá? Então o erro já começa aí, ó, que a gente tem uma junta de amianto já instalada. Ah, funciona? Funciona. Tem durabilidade? Não, não tem durabilidade. Esse motor aqui ele já vem com a junta já corrigida, a junta de chapa. O que que a gente faz quando a gente pega um TU3, que é 1.4? A gente bota a junta do TU4, que é esse motor aqui 1.5. A gente bota a junta de chapa. Então o que acontece é que fizeram ao contrário, tiraram a junta de chapa e botaram a junta do antigo, entendeu? Então fica várias coisas assim, ó, o pessoal fala mal dos carros, mas o pessoal começa a botar defeito nos carros. E aí o que acontece? Os proprietários dos veículos enchem o saco dos carros e aí o que acontece? A maioria dos mecânicos diz que o veículo não presta, né? O veículo é aquela M que todo mundo fala, né? Que a marca não presta, que isso, que aquilo, porque tá aí, ó, defeito colocado. Um dos defeitos colocados nesse carro, beleza? Então agora, o que que a gente vai fazer? Vocês viram aqui, ó, que eu entrei com o osciloscópio aqui, tá? Então eu vou espetar aqui a garra. Então a gente vai utilizar dois canais do osciloscópio e a gente vai ver se esse veículo está no sincronismo certo ou se ele não está, antes de eu desmontar aqui. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou usar dois canais. Ah, Anderson, é um fase rotação. É, um fase rotação. Eu vou usar um canal no sensor de rotação e um outro canal no sensor de fase. Ah, Anderson, mas esse carro aqui não tem sensor de fase. Como é que eu faço para pegar o sinal, então? Beleza. Um canal você vai usar lá no sensor de fase e o outro canal você vai usar aqui, ó, nesse pino aqui, ó, da bobina, que é o pino 3, tá? Por que fase? Essa bobina aqui, ela tem um sistema que chama-se sistemas de Delphia. Ou seja, a fase é integrada na bobina.
tá? Então seja, ela lê a fase de ignição por esse sinal que está aqui na bobina e é emitido pelo calculador. Então, ou seja, eu tenho aqui então um positivo e eu tenho dois sinais de disparo e eu tenho um sinal negativo de disparo aqui que vem do calculador, tá? Então acontece, um lado desse aqui pega dois cilindros e o outro lado desse aqui pega mais dois cilindros, ou seja, cilindro 1 e 2 e cilindro 3 e 4, disparo da bobina aí, centelha perdida, beleza? Então, aqui ó, já tá tudo instalado, vocês vão ver aqui, eu vou entrar no veículo, ó, o chassi do carro aqui, ó. O chassi do carro aqui instalado, ó, para vocês verem, vamos entrar aqui então. Vamos ler o calculador dele, né? Vamos entrar aqui, leituras de defeito, ó, e ausente de defeito, ó. Eu não tenho nada de defeito gravado no carro, nada. Tá ausente de defeito aqui, ó, tá? E agora eu vou ligar o veículo e vocês vão ver como é que ele se comporta. Liga as luzes. Aí, ó, se vocês verem, ó, o motor ele tá bem irregular, ó. Dá uma pisada aí, ó. Olha, até responde tudo, ó. Só que vocês verem, ó, a marcha lenta dele tá bem irregular. E daqui a pouco, quando ele começa a esquentar, ele começa a dar umas oscilações. Vamos ver como é que tá a marcha lenta desse veículo aí, então. Ignição. Deixa eu parar aqui. Ó, vê que tá endoidando ali, ó. Vocês veem ali, ó. A marcha lenta dele, ó, fica doida ali, ó. Ó. Bem doida mesmo. Tá dando aí, ó, 7 mil e poucas rotações. Então, tem B.O. aí, tem boi na linha aí. Beleza. Olha aqui, ó. E vocês verem agora, olha como é que o carro se encontra ali, ó. Olha como treme, ó. O motor tá bem estável, balança bastante, ó. Beleza? Então agora o que a gente vai fazer? Nós vamos conferir o sincronismo com o osciloscópio. Vamos ver se esse carro tá no sincronismo correto, tá? Daí a gente vai saber se tiver o sincronismo correto, mesmo assim a gente vai conferir com a ferramenta. Vamos ver se tá certo pelo oscilograma que eu captei aqui, né? Eu tenho um oscilograma captado aqui já de um outro motor desse. E vamos ver se vai bater certo ou não. Bacana? Então acompanha aí. Então, pessoal, o equipamento já instalado, como vocês viram, né? E aqui, então, ó, a gente tem o osciloscópio trabalhando aí. Aqui a gente tem o canal do sensor de rotação, né? E aqui a gente tem um sinal de fase. Como esse carro não tem sensor de fase, porém ele tem a fase integrada na bobina, a gente pega o sinal da bobina, né? Como eu falei para vocês, chama sistema Delphia, que é a fase integrada na bobina. Então o que a gente vai fazer aqui agora? Agora a gente vai pegar o sinal e a gente vai conferir se está certo o sincronismo desse motor, certo? Vamos parar o sinal aqui. Deixa eu achar uma posição aqui. Bom, o sinal é bem rápido. Aí, agora sim. Pegar de volta ele aqui. Pra vocês verem como caminha rápido o sinal aí, ó.
pelo fato de ser o disparo pela bobina aqui, então ele se torna muito mais rápido, tá? Aí, agora sim, ó. Então tá aqui, ó, o disparo aqui, ó. Vocês verem aqui, ó. E aqui, ó, é o primeiro dente que a gente vai começar a contar, certo? Então vamos lá, então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou pegar uma caneta aqui que vai ser melhor pra mostrar pra vocês. Só um pouco. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 dentes, certo? Então olha aqui, ó, o sinal que eu capturei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No sinal capturado com o carro certo tem 21. O que que acontece? Tá um dente fora de ponto. Por isso que o carro tá ficando quadrado. Agora o que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar e vamos conferir com a ferramenta, vamos ver se realmente está fora de ponto, se o equipamento está dando a informação correta ou se ele não está dando a informação correta. A gente vai poder conferir agora na prática, mecanicamente. A gente vai desmontar ali a parte de correia dentada e aí a gente vai pegar e vai conferir se está no sincronismo correto. Bacana? Então, pessoal, eu já fiz então a desmontagem da capa aqui, ó. Tá? Então vocês verem aqui, ó, o pino está pinado aqui, ó. Ó, entra lá dentro, lá, tá pinado. E aqui embaixo, ó, aqui embaixo também tá pinado. E agora? O aparelho tá dizendo que tá fora de ponto, o osciloscópio. E aqui na pinagem tá dizendo que tá certo. E agora, quem que a gente acredita? Tem uma pegadinha aqui agora que eu vou mostrar pra vocês, tá? E é o seguinte, ó, a gente vai tirar a ferramenta de sincronismo aqui agora, certo? Gira a parte de baixo lá pra nós ver que tá travado, tá vendo? Ó, aqui, ó. Ó, não vira, tá vendo? A ferramenta chega a mexer, ó. Olha aqui, ó. Ó, tá travado. Só que o que que acontece? Eu vou tirar a ferramenta aqui agora, ó. Ó, vou remover a ferramenta aqui agora. Lá embaixo, lá onde é que vocês viram lá, ó. Tá vendo? Lá embaixo, naquele furo lá, na ferramenta de lado, eu removi ela agora. E agora, se vocês virem ali, ó, ó, o Fernando vai mexer a ferramenta. Eu vou encostar ela de volta aqui, ó. Pode virar, filho. Ó, e agora, ó, olha aí. Olha lá o tanto que tá a ferramenta lá. Deixa eu iluminar aqui pra vocês verem. Olha lá, ó. Olha como a ferramenta mexe. O Fernando tá mexendo lá, ó, no gerbrequim, a ferramenta tá mexendo. Vocês viram que na outra pinagem, a ferramenta, ela não entrava por inteiro? Ela ficava um tanto de fora? Então o que acontece, pessoal? Esses volantes aqui, dos motores T4, tá? T3, T4, tem que ficar muito atento, porque eles têm uns furos que enganam o profissional na hora de pinar, de fazer a pinagem do motor, tá? E aí o que acontece? O veículo se encontra-se aí, ó, fora de sincronismo por causa disso, ó. Se vocês viram, ó, agora aqui em cima, ó, ó, já não vai mais bater a ferramenta, ó. Ó, ela já não vai entrar mais, ó. Ela não entra, ó. Tá? Então agora o que que a gente vai fazer? A gente vai desmontar tudo, né? E aí a gente vai substituir essa correia dentada. Vamos substituir a bomba d'água desse carro, vamos botar no sincronismo e depois a gente vai voltar lá com o osciloscópio e ver se bateu realmente no oscilograma que eu tinha capturado. Então isso é muito importante, o osciloscópio hoje na oficina, tá? Salva muita coisa da gente, salva muito o diagnóstico, porque aqui, ó, nesse caso, às vezes o profissional fica se batendo e acha que tá o veículo, tá no sincronismo, tá no ponto correto e não tá, tá? Então vamos desmontar tudo agora, vamos botar no sincronismo e na sequência eu mostro pra vocês. A gente vai ligar o osciloscópio de volta e vamos ver se vai bater certo agora ali nos 21 dentes, beleza?
Outra coisa que eu queria mostrar pra vocês, que todo mundo vai me perguntar sobre a respeito disso aqui, ó, essa mancha que tá aqui. O que acontece? Quando o cliente fez a manutenção desse veículo, que foi feito o cabeçote nessa oficina, né, começou a barbar de óleo aqui, depois o cliente levou, ele disse que ele foi limpar aqui, ele limpou na casa dele, ele acabou esquecendo uma estopa aqui em cima. Essa estopa veio a pegar fogo e quase incendiou o carro. Então, olha, mais uma coisa, né, que por um problema desse de vazamento aqui, poderia ter pegado fogo no carro. Então são vários relatos aí que tem desse carro aí que o cliente nos passou. Então agora a gente vai desmontar tudo e na sequência eu volto com tudo montado e a gente vai ver se vai bater o ponto certinho ou não. Bacana? Então pessoal, agora aqui então, nosso Peugeot 208, nosso TU4 aí, né, correia nova, já instalada, tudo certinho, ganhou um kitzinho gate, né, líquido de arrefecimento também, a gente já fez a limpeza também, e tivemos mais uma surpresa ainda, né, além de não estar, além do carro estar fora de sincronismo, que a gente vai corrigir depois, ver se realmente estava fora de sincronismo ou não, né, como vocês viram ali que realmente estava. Olha, não, eu vou mostrar pra vocês não dizerem que eu tô inventando, tá? Olha aqui, ó, as velas do carro, o cabeçote que foi feito aí há 2 meses atrás. Aqui nós temos uma vela NGK, temos outra vela NGK, nós temos uma vela, opa, uma vela Bosch VW. Oh, o que que tá fazendo uma vela Volkswagen aqui no Peugeot, né? Então, ou seja, temos aí 3 velas de uma marca e 3 velas de outra, ou seja, um sabor de cada, né? Para cada aí, né, aqueles mecânicos que gostam de botar um sabor para cada cilindro, né? Tem mecânico que adora fazer isso, né? Botar um sabor para cada cilindro, botar uma coisa diferente. Eu fico assim, ó, abismado, assim, ó, com um grau assim, ó, de gambiarra que as pessoas fazem nos carros. Impressionante isso, tá? Impressionante mesmo. Kitzinho de correia dentada aqui então, da Gate. Já ganhou o kitzinho. Nosso KS500 aí. Se vocês precisarem também, tem na nossa loja virtual, na Undercar Part. Correia dentada também. Ah, a correia nova, Anderson. É, a correia nova. O cliente exigiu que substituísse a correia. Quando ele viu isso, eu mandei esse vídeo pra ele. Então, só pra vocês verem como é que as pessoas estão, né? Isso aí, ó, é o que eu sempre falo, tá? Quando você procura um profissional de qualidade, você vai pagar uma vez só. Quando você procura um profissional, não tô dizendo que foi o caso desse cliente, tá? Quando você procura por preço, talvez você tenha que pagar esse profissional que você pagou mais barato e depois pagar o profissional, né, que cobra pelo preço justo e entrega o que é justo. Eu sempre falo, o serviço que o cliente contrata com a gente é o serviço que a gente entrega para ele. O que acontece na maioria das vezes é que o pessoal contrata um serviço e não entrega o que é contratado. Isso é muito importante, principalmente para você, proprietário do veículo, que não quer pagar aquela mão de obra profissional, acha que o profissional está cobrando demais, né? Não vê que o profissional estuda isso. Então, isso aí é especialmente para você, acontece esse tipo de coisa aí, ó, tá? Então aqui está tudo montado, corri ali, mas vamos para a parte que mais interessa. Qual é a parte que mais interessa? Vamos ver o osciloscópio e vamos ver se realmente a teoria, lá no começo, quando eu mostrei a imagem aqui, 21 dentes, né? Que aqui a gente, desde aqui até aqui, tem que ter 21 dentes. Bater nessa escala aqui, vai ter. Dá partida pra gente, Abel. Olha, nós estamos aí com a imagem embaralhada, então vamos... Vamos parar o nosso sinal aqui.
Vamos ver se a gente consegue capturar. Parar ele mais. É um sinalzinho bem rápido, galera. Calma aí. Aí, ó. Agora sim, ó. A gente consegue parar o sinal aí. Olha, tem uma coisa fazendo barulho ali já. Certifique ele. Então vamos lá. Então tá aqui, ó. A gente tem aqui então o primeiro dente aí do sensor de rotação lá do volante, né? E aqui a fase integrada, igual eu falei pra vocês. Então daqui até aqui, com o veículo no ponto, né? Segundo essa imagem que eu peguei de um veículo que estava sincronizado certo, tem que dar 21 dentes. Vamos lá de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 dentes. Esse risco tem que bater aqui, ó, 21 dentes. E aqui a mesma coisa, tá? Então vamos lá, ó. Vamos puxar então um cursor aqui, ó. Vamos tirar o de amplitude aqui. Vamos botar só o cursor de tempo. Ó, deixa ele um pouquinho pra cá. Vamos puxar mais um pouquinho pra cá. Opa, foi demais. Tá bem em cima aqui o nosso cursor aqui, ó. Bem ali na pontinha. Isso aqui. Fechou. Agora vamos puxar aqui então mais um cursor aqui, ó. Na realidade a gente nem precisa, porque já tem um disparo aqui, né? Então a gente vai contar daqui até aqui, ó. Tá? Cursor pra cá também. Então daqui até aqui vai ter que dar 21 dentes. Vamos ver se vai dar 21 dentes mesmo. Então olha aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A imagem que eu capturei de um carro que estava no ponto está perfeita. O veículo está redondo e ali, ó, 21 dentes. Então, não tem aí, ó. É perfeito aí, só para vocês verem. Então, não tem dúvida. O osciloscópio é... Hoje em dia, na oficina, tem que ter osciloscópio, tá? Muitas coisas aí a gente resolve com osciloscópio e a gente mata fácil. Olha aqui, ó, esse carro aqui, ó. Se o cara é profissional, fica ali, bota lá no ponto, igual eu mostrei pra vocês, trava lá, mas tá travando, meu Deus, não é ponto, não é isso, não é aquilo. Não adianta, pessoal. Se você, proprietário do seu veículo, quer um serviço de qualidade, leva pro profissional que estuda, que corre atrás, que tem equipamento, que sabe o que tá fazendo, tá? Aí, ó, a gente conseguiu matar um defeito rápido com equipamento e poder ver o mecanismo funcionando. Isso que é o mais bacana. Então tá aí, ó, carro funcionando perfeitamente, ó. Lembra que o veículo se tremia todo antes? O veículo era todo quadrado e agora tá aí, ó, perfeito. Então o que a gente vai fazer aqui agora? Nesse caso aqui agora a gente vai botar a tampa aqui em cima. Vamos montar o resto aqui dos filtros, né? Todos os acessórios aqui no veículo. E aí sim a gente pode mandar esse veículo para lavação, entregar o veículo pro cliente, né? E vai ser mais um veículo pronto. Então é isso aí, pessoal. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Aqui na área de descrição do vídeo vai ter um sininho. Clique em cima desse sininho para receber notificações dos próximos vídeos.
Também não deixe de visitar a nossa loja virtual, undercarpart.com.br. Lá você encontra todos os produtos que a gente utiliza aqui na piscina e se certifica que tem qualidade. Por que que tem qualidade? Porque a gente utiliza na piscina. Se não funcionar, a gente nem bota na nossa loja virtual para vender. Então a gente vende sim qualidade lá na loja virtual, tá? Para você também que quer se tornar reparador de transmissão automática L4, não deixe aí de já garantir a sua vaga para o próximo treinamento, tá? O próximo treinamento será no próximo ano aí. Então, já garanta a sua vaga, entra lá na nossa página também, na nossa loja virtual, né? Tem a parte de treinamento, entra lá na nossa página, bota lá treinamento, já vai direto. Ou então, se você quiser botar direto no Google, bota Undercar Treinamento, vai direto para a página do treinamento também. Claro, não deixe de me seguir também nas redes sociais, tá? No @undercarservice. Eu mostro muitos procedimentos que aqui no YouTube eu não mostro, porque lá tem muito mais facilidade, né? A gente não precisa editar, eu solto muitos stories durante todo o dia, então tem bastante coisa bacana. Então é isso aí, pessoal. Ah, claro, e não esquece também de deixar o like. O like é muito importante para o fortalecimento do canal. Então é isso aí. Me despeço de vocês, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.